Então eu posso rasgar. Ah, tá. Ah, não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso Calma, abrir a calma, calma. porta. Não tem Agora maçaneta, então não você. posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Não tem maçaneta, então não posso abrir a porta. Chega!